Oi meninas, tudo bom com vocês? Eu espero que sim. Hoje eu venho revelar aqui um pouquinho para vocês sobre a minha intimidade. Vou gravar um papo calcinha. É um vídeo bem diferente, não tô muito acostumada a gravar, então desconsidere se eu ficar com um pouquinho de vergonha. E desconsidere também se vocês ouvirem alguns barulhinhos de fundo. Vocês sabem que eu moro atrás de uma madeireira e não é fácil ter uma avenida. Hoje é feriado, então tá fechado, mas ainda tem avenida, então fica o movimento dos carros. E eu tenho os cachorros também. Então foquem aqui no que eu vou falar, eu vou tentar falar o mais alto possível para vocês conseguirem escutar bem, tá bom? Então vamos lá, eu vou estar respondendo o papo calcinha das perguntinhas que eu deixei lá no meu Instagram. Se você ainda não me segue, já tá a oportunidade aí de correr lá e me seguir. Eu sempre converso com vocês por lá, falo as novidades lá em primeira mão, mais rápido do que até aqui mesmo no YouTube. Peço também para vocês deixarem bastante curtir esse vídeo, pro meu canal ser notado, os vídeos chegarem para outras pessoas. Peço também que vocês se inscrevam para fazer parte da nossa família. Se você chegou aqui por este vídeo, seja muito bem-vindo e bem-vinda à nossa família, tá bom? Que tá só crescendo. E me siga nas redes sociais, igual eu já disse. Vamos lá pro vídeo, tá bom? Vou responder as perguntinhas do Instagram e da minha comunidade também lá no YouTube, tá bom? Então, vamos lá pro vídeo. Gente, eu vou começar pelo Instagram, tá bom? Então, vamos lá. A primeira perguntinha é da Grace Trindade. Um beijo, linda! Ela sempre pergunta aqui, sempre comenta nos meus vídeos, ela é bem presente no canal. Muito obrigada pelo carinho, lindona. Calcinha bege é broxante? O que que vocês acham? Eu acho que não. Tenho muitas calcinhas bege, bem sensualzinha, bem bonitinha. É claro, se você puder optar por uma calcinha vermelha, um tom mais quente, assim, é bom. Mas eu não creio que calcinha broxante, bege seja broxante. A não ser que seja aquele cirolão, né, meninas? Aí é complicado. Esses daí a gente deixa só pra usar, pra apertar o buchinho na hora de colocar uma calça jeans, um vestidinho. Mas na hora com o marido, pode até ser bege, mas que seja assim, um fio dental, uma coisinha mais sensual. A próxima pergunta é da Josiane Cabral. Relação com o marido pós-gravidez. Aqui está complicado. Eu acho que ela deve ter escrito complicado, porque lá na caixinha de pergunta eu não consegui abrir para ver até o final. Mas se foi isso, minha linda, um super beijo, Josiane. A relação com o marido após a gravidez tem vários tipos de relação, né? A relação da conversa, a relação do ato sexual, a relação do tempo que a gente tinha e que hoje não tem mais. É um pouco complicado depois que você tem filho em todos esses aspectos, mas dá pra gente conciliar muito bem, porque dá pra gente ter aquele momentinho com o marido na parte da noite, quando o filho dorme, no finalzinho de semana, na parte da tarde, quando o filho dorme, ou até mesmo com o filho junto. Dá assim, não a relação do ato sexual, mas a relação de ficar junto, aquele tempinho que a gente tinha de antes, só nós dois assistir um filme, dá também pra fazer com a criança, tá bom? Então, é isso, super beijo, lindona. Aqui em casa mudou bastante, mas a gente vai conciliando tudo um pouquinho, tá? Pergunta de número 3 é da Suzy. Nossa, gente, nem eu tô entendendo minha letra. Su Gregório. Desculpa, tá lindona, se eu escrevi errado aqui. É meio esgarranchado aqui, a gente às vezes não entende a própria letra. Mas eu acho que é Su Gregório. E se eu não me engano, ela sempre comenta aqui nos meus vídeos também e no meu Instagram. Um beijo, lindona. Como ficou sua vida sexual após a chegada do Biel? Beijos, adoro vocês. Então, meninas, a relação sexual ficou assim. Não é igual antes, né? Não é toda hora que a gente quer, não é toda hora, ah, deu vontade, vamos fazer, ah, pá, não. Tem a criança agora, né? E a gente tem que respeitar e fazer as coisas no momento sério. Mas ficou um pouco mais complicado do que era antes. Mas sim, dá pra conciliar. Igual eu falo, criança dorme à noite, gente. Então dá sim pra você tirar um tempinho pro seu marido ali, até mesmo pra conversar, assistir um filminho, dá sim, tá bom? Não adianta falar que criança atrapalha em tudo que não atrapalha, não, tá? A gente também que arruma empecilhos. Pergunta de número 4, é da Paula Cabral 123. Como fazem para ter relação com o Biel dormindo no mesmo quarto? Então, o Biel dorme no mesmo quarto que a gente, sim. Mas, gente, eu vou falar aqui pra vocês a minha opinião. Eu acho muito errado essas mães que mantêm relação sexual com os filhos no mesmo quarto e até mesmo dormindo na mesma cama. O Biel dorme na caminha dele, mas é grudado na minha cama. Eu acho isso muito errado, porque ali é um momento de carinho entre o casal, né? Um momento de afeição. Mas a criança, se ela acordar e ver aquilo. Caiu meu brinco. Só um. Voltando. Até perdi o fio da meada. Então, eu acho muito errado, porque se a criança acorda e vê ali o pai e a mãe tendo aquele ato sexual, eles não vão entender como aquilo é um ato de carinho. Pode pensar que o pai tá agredindo a mãe, não sei o que vai passar na cabeça da criança. Então, é muito bom não fazer esse tipo de coisa com a criança no mesmo quarto. Explorem os outros cômodos da casa, tem sala, tem banheiro, tem até cozinha. Não precisa fazer no mesmo quarto que a criança, tá bom? E esperem a criança dormir ou não estar em casa, tá? Vamos respeitar os nossos filhos, porque eu acho isso daí
uma coisa muito desagradável da criança presenciar, tá bom? Então é isso. Um beijo, lindona. Pergunta de número 5. É da Jamile Pereira. Já fizeram sexo em algum lugar público? Não, gente, eu não sou tão ousada assim a esse ponto. Tenho um pouco de vergonha. O máximo que a gente já fez foi dentro do carro. Quem nunca, né? Quem nunca aí que atira a primeira pedra? Em algum lugar, mas mais escondinho, não. Com plateia. Mas assim, só dentro do carro mesmo, tá? E tá de bom tamanho. Ai, que vergonha. Mas tudo bem. Pergunta de número 6. É da Camila Underline Silva. Calcinha grande ou pequena? Então. Eu sou do tipo da calcinha grande, eu gosto de calcinha grande para ficar confortável no meu dia a dia. E muitas vezes eu nem uso calcinha, gente. Sim, eu prefiro pôr o short sem, para deixar a coitadinha ali respirar um pouquinho, né? Coloco um vestido, coloco um shortinho, não usa calcinha. Mas para sair, eu prefiro a calcinha de fio dental, aquela que entra no bumbum para não ficar incomodando, marcando. E durante o meu dia a dia, ou eu uso ou eu não uso. Então eu prefiro calcinha confortável e pequena para sair de calça jeans. Vocês me entenderam? Então tá bom. Um super beijo, lindona. Pergunta de número 7. É da Bruna Siqueira, underline 410. Vale tudo na hora H? E aí, vale tudo na hora H? Eu não sei, no meu caso, de tudo não vale. Tem algumas coisas aí que a gente tem que ter um pouco de restrição. Não vou falar o quê, né? Mas pensem o que vocês quiserem. Mas para mim, nem tudo na hora H vale, não, tá? Por favor. E a última pergunta do Instagram é da Cássia Maju 1. Você é ativa ou passiva? Eu acho que eu sou um pouco das duas, né? Sou um pouquinho das duas. Eu tenho um pouco de cada. Mas tudo bem. Um beijo, lindona. Agora a gente vai para a comunidade do YouTube. A primeira pergunta é da Tamires Pereira. Você toma algum anticoncepcional? E como eu já respondi nos 50 fatos sobre mim, não. Eu não tomo nenhum anticoncepcional. Eu me previno mesmo com camisinha, que o postinho dá ali de graça, tá? Então só engravida realmente quem quer. Desculpa aí a minha opinião, tá? Segunda pergunta é do. Peraí. Não marquei o nome da moça. Mas peraí que eu vou ver aqui no sprint que eu tirei. Peraí, tá? Só... Voltando, meninas. A próxima pergunta de número 2 é da Ellen Maíra. Qual o seu tipo de calcinha para o dia a dia? Já respondi lá no Instagram, né? A pergunta. É, as calcinhas mais confortáveis para o dia. E às vezes eu não uso. Fico só de short, de vestido, pra bichinha respirar. Tá? Porque tem que deixar a bichinha respirar, gente. Pergunta de número 3. É da Irislane.Silva. Oi, Vivi. É mais um papo mãe. Eu vou acabar respondendo aqui também, tá, gente? Mesmo no papo calcinha. Como você está lidando com a vontade de seu filho passear com essa pandemia? Ele está agoniado de ficar em casa? Porque o meu filho tem a mesma idade que o seu e está doido para passear. Então, Bielzinho é uma criança muito ativa, ele é muito bagunceiro. Ele é, nossa, eu tenho que queimar essas energias, eu sou muito bagunceira, eu tenho que brincar. Então ele se adapta bem aqui dentro de casa. Também tem a frente da casa da minha avó, que também tá de quarentena, eu posso sair ali com ele, tem um quintal grande. Às vezes a gente sai só de carro, a gente não desce em lugar nenhum. Mas a gente entra dentro do carro, dá uma volta de vidro fechado. Com toda a segurança de máscara, álcool em gel, mas a gente não desce do carro só pra passear. E ele também tem o privilégio de ir na casa da minha mãe, igual hoje ele tá lá na minha mãe. Eu tô aqui gravando pra vocês, entendeu? Já gravei dois vídeos que ele tá na minha mãe. Então ele tem esse escape de ir pra casa da minha mãe, que tá todo mundo de quarentena. Então a gente tá lidando desse jeito, o máximo que pode, tentar entreter a criança, brincar bastante com ele. Eu brinco bastante de massinha, de pintar, de desenhar, a gente faz meleca. Então eu tento entreter ele muito pra ele não pirar. Essa é a minha dica e o que eu tô fazendo com o Biel. Deixar ele bem entretido para ele não ficar tadinho. Tô meio cansado de ficar dentro de casa. Que a gente tá ficando doido, imagina ele que é uma criança. E o Biel sempre foi de ir pra pracinha, a gente sempre foi de levar ele em parquinho, andar na rua de carrinho. Então ele sentiu bastante falta, mas a gente tá tentando, entendeu? Deixar o bichinho mais à vontade possível, menos estressado, tá bom? E foram essas três perguntas, não. Acho que da comunidade do YouTube. É, foram três perguntas da comunidade do YouTube. Espero muito que vocês tenham gostado desse vídeo. Deixa aí o seu like, avalie bastante se vocês gostaram, que eu trago mais tags, mais outros tipos de vídeo assim, sentado, conversando com vocês. E é isso, meus amores. Um super beijo e até os próximos vídeos. Tchau!